Eu vim aqui na minha estufa, me deparei com ela, ó. Tá vendo? Olha só. A gente fica por aí cuidando das orquídeas dos outros. E deixa, eu vou pôr o meu celular aqui. Será que para? Será que para? Pare, homem. Olha, gente, vocês não têm noção disso daqui. Olha que coisa mais linda do mundo. É nanoca. Olha só. Ai, não dá pra erguer e falar assim: olha que bonito. Olha esse cacho. Tá vendo? Olha esse outro cacho. E as raízes. Ai, que linda. Eu vou voltar ela aqui pra vocês terem noção. Ai, não, não. Eu tenho que pôr ela no lugar para vocês terem noção do que eu tô falando. É muito linda, muito linda. Volta aqui. Olha. Olha aqui. Que linda. Muito mais do que linda. Muito mais do que linda. Linda, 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 linda. Minha pintadinha igual a noca. Olha que bonita, gente. Olha. E aqui. A gente ajoelha e diz assim: obrigado, Senhor, por essa torta tão maravilhosa. Sabe? A torta onde ela dá raiz, folhas e flores. É, flores linda. Tem quem diz assim: nossa, vou conversar aqui agora com vocês. É, ter orquídea. É ser uma pessoa que tá de bem com a vida. Ter orquídea é poder ser assim, feliz, alto astral. É, não é na nossa vida que nós vamos achar um conforto com um amigo, uma alegria com uma pessoa. Quando nós não queremos gostar de alguém, que nós não somos obrigados. A gente pega e descarta. Fala assim: ah, eu não vou mais passar naquela rua para não olhar na cara daquela pessoa. É, quando a gente não quer mais alguém na nossa vida, a gente diz assim: bloqueia. Mas elas, nós fala: será que tem mais alguma aí barata para a gente comprar? Bonita assim? Será que existe uma orquídea dessa daqui, em algum lugar que se chama Orquídea da Noca, onde a noca levanta uma por uma e diz assim: essa eu vou levar porque eu tenho garantia dela. Porque o mundo aqui é muito lindo. Eu vou mostrar para vocês, fora isso. Isso daqui, ó. Olha aqui. Vocês estão vendo? É muito lindo esse mundo aqui, ó. Ó, tá vendo? Mas para isso, e para isso aqui, ó, ó, tá vendo? Você tem que ter a garantia de 20 anos, 30 anos, 50. Tem a garantia de dizer assim: ó, eu vim para isto. Não é cada dia põe isso, cada dia põe aquilo, cada dia põe aquilo outro. Você nunca vai conquistar nada. Você vai só se acabar. Pense bem no que a Noca vai dizer. Lacre o que não presta. Isso daqui é uma médica. Tá ouvindo os pássaros cantando? Eles fazem o que isso faz. Da glória a Deus. Eles não têm que fazer nada além do que eles não querem, a não ser cantar, comer, porque o vosso Pai Celestial trata deles. Que dia que você não jogou um farelinho para um pássaro? Que dia que você jogou um pão no lixo para algum animal que vai lá no lixo comer? Que dia que você não pôs uma água para um beija-flor? Que dia que você não olhou e viu uma orquídea pequenininha? Que dia que nessas três, duas ou quatro ou 10 ou 1.000 orquídeas sua, você não viu uma
semente, uma raiz, uma flor. Compre plantas, ela flora, ela vem. Eu digo mais a vocês, sejam felizes, mas não deixe ninguém fazer vocês infelizes, nunca, em tempo algum, tá bom? Porque a vida, ela é curta, mas ela tem que ser cheia de alegria. Flores enquanto nós estamos vivos, porque quando nós morremos, podem levar a linda, a mais linda orquídea para nós. Nós não vai ver. E por fim, lute por entrar no céu. Não viva com gente caprichosa que quer ser só ela. Entendeu? Gente caprichosa. Gente que quer que você ajoelhe. Aí você ajoelha. Ela quer que você deite. Ela quer que você vire tapete. Não. Você seja você. Sim. Sim, não, não. Passou disso, é procedência de um maligno. E você não precisa disso. Viva a sua vida. Um beijo da Noca. Ó, fica a dica. Ela é linda.